Essa nova Alp Desert Hydra é uma das skins mais interessantes da operação. Acabou de ser dropada uma nova Alp Desert Hydra top 1 do mundo, float 0.000. É até agora a única Desert Hydra que passou aí dos 3 zeros depois do ponto. E acabou de ser dropada essa skin alguns dias atrás. Eu tô curioso pra saber por quanto que ela vai vender. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Eu achei sinceramente que essa AWP Desert Hydra ia valer um pouquinho mais. O cara que dropou ela não tem nada de inventário, mano. Que sortudo. Mas a gente tem que conversar com uma coisa aqui, que é o seguinte. Já tem 2.000 AWPs Desert Hydra. Se você em algum momento pensou ou tá pensando em comprar essa AWP, eu vou falar pra você que ela realmente não é um bom investimento. É mais interessante, em vez de investir numa AWP Factor New, por exemplo, acabar pegando aí uma AWP Desert Hydra Battle Scared, mano. Obviamente que tem que ser um float alto, né? Acima de 0.56, pelo menos, pra ter esse scope preto. Esse detalhe muito bacana que fez essa AWP chamar bastante atenção na hora que ela foi lançada, porque a galera automaticamente lembrou da Medusa, que com o float 0.99 é considerada aí a Green Medusa. Só que na verdade, pra Medusa ser considerada rara, ela tem que ter um float de 0.99 ou maior. No caso aqui da nossa AWP Medusa, só existem 18 no mundo com float tão desgraçado assim. Já olhando aqui na AWP Desert Hydra, olha o tanto que já dropou. 9 Desert Hydras com o float 0.59. Ou seja, essa AWP Desert Hydra Black Scope já nem é mais tão rara assim. A gente tem pouco tempo de operação e ela já existe na metade da quantidade da Medusa, que, mano, a Medusa existe faz um século. E é interessante saber também que a gente só tem 4.500 Medusas e já foram dropadas 2.000 Desert Hydras. Só que algo que não aconteceu ainda, que eu tô muito curioso, é pra saber se vai existir uma AWP Desert Hydra com os 3 dígitos no máximo. Ué. Deixa eu ver se eu consigo explicar isso aqui melhor. A gente tem aqui essa, por exemplo, 0.598. O máximo dos máximos seria 59999 infinitamente. E isso é muito raro de acontecer. Só tem uma AWP Medusa no mundo que tem aí esse float máximo, né? De 3 dígitos no máximo. Muda alguma coisa? Sinceramente, não muda nada, mas é muito legal, cara. Esse númerozinho aqui, porra, na verdade muda tudo. Seria basicamente a mesma raridade de conseguir uma AWP Desert Hydra com float 0.000. Só tem uma pequena diferença. Na verdade, talvez até seja possível fazer uma AWP Desert Hydra com float assim, de 3 zeros depois do ponto, com um contrato de troca. Mas uma coisa que a galera já descobriu, inclusive o Sparkles fez um vídeo tentando craftar uma AWP Desert Hydra com float máximo, e ele não conseguiu, ele só chegou até 0.56. E é aquilo que eu falei pra vocês, 0.56 não é considerada ainda Black Scope. Teria que ser 0.59. Mas como não dá pra fazer uma AWP dessa daqui em contrato, só dá pra realmente conseguir ela dropando, eu acredito que essa skin aqui, a longo prazo, pode ser uma boa. Isso porque, acreditem ou não, mas nenhuma AWP Desert Hydra Factor New vendeu mais caro do que uma Black Scope verdadeira, 0.59, float máximo. A gente até teve uma venda de Desert Hydra que chegou perto, tá? Foram R$18.000 investidos nessa AWP Desert Hydra com float 0.003, mas se a gente for comparar esse preço de 18 mil com a AWP Desert Hydra Black Scope verdadeira mais barata, ela tá anunciada por R$28.000, mano. É R$10.000 a mais. Ou seja, realmente, essa daqui é uma skin rara. No momento, só existem 10 Black Scope de verdade no mundo. Se a minha teoria fizer sentido, e a cada, sei lá, 2.000 Desert Hydras, a gente tiver 10 Black Scopes, igual é a Medusa, mesma conta. Pode ser que no fim das contas aí existam só, sei lá, umas 30 ou 40 AWPs dessa daqui. E é por isso que eu tô pensando aí, tô considerando investir um valor aproximado aí de R$20.000 pra comprar uma AWP dessa. É caro, é o dobro praticamente do que uma AWP Desert Hydra Factory New com float normal aqui, tá vendendo, por exemplo, a última por R$9.800, mas é aquela coisa, a raridade dela é extrema, só existem 10 no momento. Então, tô considerando, tô pensando, teve gente que já fez doideira, saiu comprando aí no começo e pagou muito caro. Teve craft nessa AWP, mano. Craft de Wizon Game holográfico no scope, que hoje custa quase $40.000. E também teve esse outro craft aqui com 4 Hellraisers. Agora eu fico na dúvida, será que alguém vai ter coragem de fazer um craft numa AWP Desert Hydra Black Scope? A minha sugestão de craft seria uma AWP Desert Hydra Black Scope com o Vox no scope. Cara, fala sério, isso aqui ficou sem
Sensacional, mano. Eu gostei demais. Não esquece de dar um likezão antes de ir embora. Ativa o sininho aí do meu canal pra você receber a notificação de todos os vídeos. E a gente se vê no próximo. Falou!